Fala aí, pessoal. Estamos aí com o Neo. E é isso aí, né? Eu estou sem headset. A qualidade do áudio tá meio ruim, mas temos. Continuar com a nossa saga aí. Fazendo só esse quest. Fragmento divino. Fragmento divino é mais difícil pegar. Uma recompensa ali que vale a pena. Outros que não vale a pena não. Tem mais um aqui. Vale a pena. Só pegar os cabelos. Não posso ver aqui não, né? Eu acho que não. Consigo já. Enfrentar esses caras aqui e derrotar. Eu tô atirando. Teve a ideia de ficar no meio de troço aqui com um monte de bala cantando. Perdido, me paro, enfiei na porrada. Os balões estão vindo.
Ali tem um bocado ali agora. Uma trip me acerta no ar. Falando. Um bicho fogado. Deputado aqui não espalhara para nós. Eu não tenho dinheiro para poder. Eu não tenho aqui não. Tô voltando muito. Tá mal. Tem a porrada ali. Tem bala pra tudo que é lado. É bem difícil de eu vou ter que ir. Vai trocando de arma. Se é uma arma que eu quero, meu irmão, troquei. Troquete. É que dá pra ficar invisível? Red invisível, o Red nesses bichos. Vamos aqui. Olha o stealth. Esse aqui deu ruim. Cara, metendo uma. Como é que não tem? Tem do outro lado ali, ó. Esqueci de vir pra esse lado aqui. Sem tempo até. Em cima. Tem um dano ali, ó. Tem. Acho que ele tá com buff. Não. Nem vi que ele atacou aí.
consigo, mano. Roubalheira não, nada de roubalheira. De outra arma. Como é que tá ali pra porra? Assim. Vamos escutar. Tá um pouco quieto que presta. Ou essa ou uma outra lá, mano. Nós trocamos aqui, tem muito mais recursos. Eu não tenho, né? Deixa eu ver aqui. Não tenho o que eu quero. Iracha! Ah, não tem, não sei qual que é. Se bobear a katana, só vem katana. Essa aqui já tem até um aqui, ó. Tem. Essa aqui. Essa aqui não tem apelona, não. Vou tentar nessa aí aqui. Vou fazer isso aqui. Bem complicado. Tá usando duas armas contra isso. Me mexer agora em arma vai ser complicado, não sei se eu vou ter dinheiro pra fazer fusão ali. Essa aqui, tem que fugir em level baixo. Level 1. Uma coisa baixíssima, não sei se tem alguma coisa. Aí vai ser. Talvez nessa parte aqui vai ser melhor ir lá no abismo, né? Tem que não ficar gastando muito, o abismo vai adiantar o processo. Abismo. Já jogou lá adiante. Aqui não sei. Queira mexer. Vou
Talvez isso aqui não tenha uma louca nesse aqui. Um outro. Eu tive até mais 10 só. Chegar na moeda do jeito que é complicado. Olha que a moedinha do gel. Tem duas, só um minuto. Tomou um dano ali. Ah, yeah. Isso passa de semana, velho. Vai dar muito dano. Deixa eu trocar aqui uma explosão aqui. Tem 99 dessa aqui. Não só, velho. Quase. Eita, aqui. O bicho tá trolando, não quer saber nada, não, moleque.
cara, o bicho tá me trolando, hein, tá ligado? O que eu vou fazer aqui não? Deixa eu ver aqui. Bem ruim agora. Tá me trolando pesado aí. Recompensa, começa a ver muito ruim. Oi, como ficou? Nove. Nada mais seis. Que bagaça. Que tamanho? 18. 18. Mais 7. Mais 9. Tem umas coisas interessantes, mas tem outra que não é tão boa, né? Isso aqui mais ou menos é boa. O nome do ferreiro agora? Não, gente, no ferreiro. Um espiritual, uma arma. E vamos. Mais 9. Dez. Mais 1. Mais 11 mesmo. Let's
algumas skins eu levo. Passar aqui pro outro lado. Tem uma armadura ali, né? Uma direita. Deixa eu lá pra pegar. Não vai pegar. Tem alguma coisa ali. Tem alguma coisa ali, ó. De dano. Mexer naquilo ali. アンジンの国にはどんな Vamos ver se vai agora. Eu não lembro. Não, esse aqui foi o maior até agora. De ponto vou ficar sob o ataque. Puta, me usar.
Não sei que tem o nome dele, não. Nossa, não me lembro. Vamos ver se vai ter alguma coisa. Boa. Não tem ninguém. Ah, redução aí. Deixa assim, não deixa muito não. Minha segunda arma. Só não tá melhor que a. Preciso. Nani ka sagashimono? O que fazer agora? Essa arma eu acho que é pra ver mais fácil. Irasha! Não. Essa arma é para. Essa arma é. Habilidade. Deixa eu ver. Não consigo ver ele. Ah, tá estranho. Ah, acho que ele já tá falando. É a habilidade aqui mais tá baixa. Nível aqui, mano, não vai ajudar uma coisa mais. Não, não aumenta a arma daqui mais. Beleza. E habilidade se eu não me engano. Sei que eu vou começar a fazer os pontos aqui. Agora aqui tem. Colocar aqui. Acho que aqui colocar. Vai ser boa. Redução de efeito. Isso aqui é bom também. E aí também. Aqui. Vou estar com bônus. Tá dando bônus. Agora tem que colocar pontos na ponta. Não, como eu gosto.
Com certeza. Reduz o dano de que se... Então, eu não sei se eu vou ter pontos bastante não. Vou ter que usar habilidade com mais. Parece que tudo. Dá bastante pontos. Uma habilidade de devastação, isso aqui lá. Eu acho que é crime. Dá um negócio. É esse aqui. É. Bom também. Aqui nem vai estar novo. Tem todos. Mas vai ser que eu posso usar até agora. Abriu, gente.